Salve, salve galera do YouTube, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live stream. Hoje temos a partida entre MD versus HG. Estaremos disputando agora esta primeira eliminatória aí para os jogos das quartas de finais aí. Estaremos agora disputando o primeiro round de faca para decidir quem vai levar aí a melhor e quem vai decidir qual lado do Sandstone vai jogar, entendeu? Os dois times têm a preferência de jogar pelo TR, então estarão disputando aí o round de faca para decidir quem vai ter a oportunidade de estar jogando o round TR e quem vai estar jogando o round CT. Primeira partida competitiva que eu vejo. Muito obrigado pela sua presença. Se você ainda não é inscrito aqui no canal G-Top, se inscreva aqui no canal, que estará acontecendo todas as partidas da Pro League por aqui. E se você ainda não é inscrito no meu canal Germano Oficial, aqui mesmo no YouTube, estou mandando o link aqui no chat da live. Então é só ficar ligado aqui no chat e estar acompanhando este cenário competitivo que está cada vez crescendo mais e mais. Meu amigo, eu espero que todos vocês gostem dessa transmissão. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e principalmente compartilhem a live stream. Compartilhem a live stream para que possamos chegar mais pessoas aqui. Hoje conseguimos bater 700 pessoas entre TLG e um RI. Vamos ver se a gente consegue bater a mesma quantidade agora com o time da HG e o time da MD. Será que a gente consegue? Será? Depende de tudo isso de vocês. Se vocês fizerem uma divulgação correta e vocês fizerem aí a parceria com a gente aí, estarem nos ajudando, a gente consegue sim. Mas se a gente não ter essa divulgação, a gente não vai conseguir não. Então já deixem suas energias positivas, deixem sua torcida aí pro time que vocês estão torcendo. Hashtag GolMD, hashtag GolHG. E vamos ver quem estará conseguindo levar essa vitória para casa no dia de hoje e estar disputando aí as próximas fases do campeonato da Pro League. Certo? Então vamos que vamos. Já veio aí os jogadores do time se posicionando para o início de round. Teremos agora o round de faca entre HG e MD. G-Top já voltou, G-Top? Como é que você tá, meu bebê? Acertou, miserável. Desculpa a demora, galera, mas necessidades fisiológicas. Necessidades fisiológicas, eu vou te pegar, seu gurizinho. E vamos fazendo um round de faca agora aqui no meio, agora pra decidir esse primeiro round. Primeira coisa. Também já faz aqui também. Screenshot e também o... Passa a tela deles aí. A tela deles já está na tela para você. É só você olhar aí para conferir os jogadores. O SS já foi pedido antes mesmo de iniciarmos a partida. Já vem aí o time. Moleque, é bom. Vai tentando... O Fortinho tá sozinho agora, hein? O Fortinho tá sozinho contra três jogadores. Agora tá ferrado esse menino. Tá ferrado esse menino. Já vai sendo eliminado e garante assim. Aí me deu o primeiro round. Tava com o jogador a menos, se ferraram. Agora entrou o último. Que garante aí a possibilidade da escolha de lado. Tá dando retorno na live stream. Tá dando retorno na live stream. Tá dando retorno? Tá, tu tá ouvindo a live stream e eu tô ouvindo ela de novo. Eu não tô ouvindo a live stream. Tá. Como doido? É que eu tô ouvindo a minha voz, então? Como eu vou saber, caralho? Não é do teu aí? Não, como é que eu vou estar ouvindo minha voz? Ah, pelo amor de Deus, né? Ai, meu, que calor! Rapaziada que tá na live, deixa o like, se inscreve no canal, ativa a notificação. Quem ainda não é inscrito no meu canal lá também, dá aquele apoio, aquela moral, aquela força. Germano Oficial aqui no YouTube, é nóis, cachorrada. Vamos esperar o convite aqui, já vamos lá, Jiminê, tô convidando. Então já vamos convidar a molecada aqui também pra entrar pro lobby. Retorno, tá dando retorno? Não. Então bugou o Discord mesmo. Voltamos. Quem ficou de CT e TR, hein? O time da MD ficou como TR, o time da HG ficou como CT. Estaremos agora iniciando o primeiro lado para podermos aí deslanchar na partida. Vamos ver como será o desenvolver da partida agora neste primeiro lado entre MD e HG aqui no mapa Sandstone. Meu amigo, GolMD, 40k de prêmio, puta que pariu. GolMD, é 40k de gold, meu amigo, tu tá maluco, isso é muito gold. Pra caramba, hein? É 10k meu de gold, mano, pra cada jogador, cara, é muito gold, mano. Nossa senhora do céu.
Eu fico até emocionado com tanto gold assim, cara. Nossa senhora, vocês não têm condições. É muito gold, velho. É muito gold. Dá o quê, mano? Dá quantos reais em isso? Da J Comando que eu tinha que eu vendi. Que merda, né, mano? Que arrependimento, caralho. Tu abriu 30 caixas, né, velho? Tu tá maluco, velho. Não tirei nem pro cigarro, mano. Que merda. Ai. Morrendo, desgramento? Não. Tô tentando matar os bonecos aqui, ó. Mano, a torcida pra MD tá forte aqui no chat, hein? Pra meu MD, amigo. Porque tu não viu no começo da live. Gol HG, gol HG, gol HG, gol HG. Pelo amor de Deus, velho. Era só HG. Só tem um cara falando MD, Jetop, pelo amor de Deus, mentiroso. Mas tô falando ali, mano. É só ele, ele mandou cinco mensagens. Eu não vi ninguém falar HG até agora, tu tava viajando. Hein? Não, pelo amor de Deus, olha lá, gol HG, gol HG. Apareceu um lá. Já tá ficou de rola, velho. Vamos agora sim, caminhar para o primeiro round entre HG e MD. Vamos ver como é que esses times se posicionaram. Já caiu um moleque do time da MD, mas tá tudo já bem. Já caiu? Já caiu um moleque, já logo como. Começou o round, ele quitou. Já vai avançando agora rapidamente em direção ao bombsite. O time da MD vai fazendo um avanço rapidamente. O Mijão já vai fazendo um domínio de bombsite tranquilamente por ali. Vai avançando na parte do Z, vai tentando fazer uma trocação. Acaba encontrando, já veio o inimigo da parte do corredor do CT. Buscando trocação, agora consegue um knock, eliminação em cima do Fofão. Vai abrindo a vantagem numérica para o time da MD. Consegue ficar um pouco mais tranquilo, consegue fazer o plant do bomb. O Jimenez já vai avançando agora na parte do Z. Enquanto isso, o Mijão tá por ali fazendo a marcação na parte do CT também, justamente com ele. Já veio o knock, buscando eliminação em cima do Ciclo. Abrindo a vantagem numérica para o time da MD. São três jogadores contra apenas dois agora. Vai buscando trocação agora no knock. Consegue um belo dano em cima do jogador do time da HG, que tava na parte do palácio, já consegue o Jimenez a rotação, já veio o inimigo na parte do corredor do CT, o Turks consegue eliminação em cima do Noca, são 2x2, já vem o Jimenez buscando trocação, acaba conseguindo eliminação, o Turks consegue eliminação em cima do Jimenez, e o Fortin consegue eliminação em cima do Mijão, garantindo em cima de um primeiro belo round para o time da HG. Temos um primeiro 1x0 para o time da HG, em cima do time da MD, são 4 jogadores contra 3. Vamos ver se eles vão querer kit, vou perguntar, se eles não quiser. O carinha não tá conseguindo entrar? Voltar? Não, ele voltou. Já vamos. Como é que tá o ping da. Ah, preciso da tela também, mano. A tela, tá bom, vou tirar a tela aqui rapidão. 1, 2, 3, 4. Pronto. Fofão já vai fazendo a marcação na parede da rua. Não, tá aqui já. Na tela tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Pronto. Já vai. Fazendo a marcação na parte do corredor do CT, o Fofão tá por ali, marotado. O Forotinho tá marcando a parte do escuro baixo. Enquanto isso, o Ciclo já tá marcando a parte do meio. Vamos ver se consegue o Dragon Mico por ali. O Turco tá marotado, dando bomb site. Tanta vez consegue buscar a trocação em cima do inimigo na parte da rua. O Fofão tá marotado lá na parte do corredor do bomb site B ainda. Tentando ficar um pouco mais tranquilo. A HG passa mais, a G3N ganha o camp. Ah, molecante, tá maluco. Já vem o Fofão aí, tá marotadinho aí do lado do portão. Tá ficando tranquilão, tá tentando esperar algum jogador. O Fortinho já vê o inimigo avançando na parte do MF. Vai buscando trocação, acaba encontrando eliminação em cima do jogador. Nem mesmo quem dirá o dano. Já sabe o Six, eliminação em cima do Noca. Vai abrindo uma tal de marca pra time da Angara. Consegue os 4 jogadores contra apenas 2 agora. Consegue o Fofão, eliminação em cima do Jimenez. O Jimenez, a galera gosta desse meme, mano. Jimenez. Consegue o Fofão ali em cima do Jimenez. Vai buscando trocação agora o Six. Na parte do corredor do CT, vai conseguir buscar a trocação. Acaba pinando um pouco mais o Turk. Estava juntamente com ele. Pra fazer um belo refrag. Garantir um belo round para o time da HG. Em cima do time da MD. Temos um 2x0 para o time da HG. Que abre essa vantagem numérica e fica um pouco mais tranquila dentro de jogo. Vamos que vamos, já fazer a inversão rapidamente agora para o lado do time da MD. Vamos ver como é que esses jogadores estarão se posicionando dentro de round e dentro de partida. Já vão se posicionando rapidamente agora em direção ao bombsite A. Vai fazendo esse avanço na parte do palácio. Jimenez vai vendo se consegue encontrar o inimigo por ali. O Mijão já vai avançando na parte dos pilares. Vai vendo se consegue encontrar os jogadores nessa parte. Vai avançando no bombsite, faz uma queda rápida agora os jogadores do time da MD. Vai atacando uma granadinha, vendo se consegue dar um pouco de dano em cima dos jogadores. Vai conseguindo fazer o plant do bomb rapidamente agora o Jimenez. Vai buscando trocação na parte do corredor do CT. O Sargento acaba encontrando a eliminação. São 4 jogadores contra 4. Já vê o inimigo rotacionando. Na parte do corredor do CT, consegue eliminação, agora o Mijão em cima do Ciclo, abrindo vantagem numérica, o Sargento consegue eliminação no Fofão. Noca tá marcando a parte das costas, enquanto isso o Sargento já vai fazendo a marcação corretamente. São 4 jogadores contra 2. Jimenez tá marcando a parte agora do Z, vai fazendo a rotação corretamente. Consegue o Noca eliminação do Fortin. São 4 contra 1 apenas agora. Consegue fazer um belo domínio de round. Agora o time da MD agressivando demais e conseguindo buscar belas eliminações rapidamente. Vai conseguindo garantir belas eliminações rapidamente o time da MD, garantindo assim mais o primeiro round para o time da MD. Temos aí um
2-1 para o time da HG, que ainda está na vantagem numérica, mas ainda não ganhou esse jogo. Falta muito para ganhar. Então vamos que vamos. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Deixa o like, ativa a notificação. Se inscreve no meu canal também, que puder se inscrever. Dá aquele apoio para a gente chegar a 3K. Falta um pouco ainda para chegar a 3K. Então vai lá e dá aquele apoio. O Fofão já vai avançando na parte do corredor do Bombsite B. Aí, no Bombsite A, perdão. Vai fazendo essa marcação sozinho desde o começo do jogo. O Fortinho já vai recuando. Enquanto isso, o Six está por ali marcando a parte do meio. O Terco já está marcando a parte da rua. Já vê os inimigos avançando. O Fortinho já faz a rotação para dentro do Bombsite. Está na parte da prisão. Já faz a rotação corretamente. Já buscando a trocação. Agora o Terco está acabando encaixando a eliminação. Vai sendo eliminado. Não! O Terco está por ali conseguindo eliminação em cima do Nokan. Vai abrindo uma torre numérica para o time da Angar. São 4 jogadores contra apenas 2. Já fazendo a rotação rapidamente. Agora o Fortinho já vai entrando no prefire. Buscando a trocação agora juntamente com ele. O Six. O Terco está juntamente com ele fazendo refrag. Está na parte das costas. Consegue o sargento. Só sobre o Fortinho, vai abrindo vantagem numérica. Vai conseguindo agora fazer a marcação rapidamente. O time da MD fazendo comeback muito bem perfeito. São 3 jogadores contra apenas 2 agora. Fofão indo pela parte da rua, buscando trocação. Consegue uma bela pinada, né? Bicho visgo. Consegue o sargento terminar sobre o Turk. São 2x2. O Six tá por ali juntamente com ele. Fofão tá marcando a parte das costas. Tem o plant do bombe a favor aí. Consegue o Six eliminação em cima do sargento. Vai abrindo vantagem numérica. O time da Angar. São 2 jogadores contra apenas 1. Consegue o Fofão eliminação em cima do Jimmy. Garantindo mais um belo round para o time da Angar. Consegue fazer o seu 3-1 em cima do time da MD. Tá todo mundo aí na live stream? O que que foi? Não, tô acompanhando aqui, o bagulho tá frenético aqui, mano. Pô, tá nas drogas ainda? Aquele jogador. 333 pessoas assistindo ao vivo. 39 aqui no meu. Boa live a todos. O jogador do time da MD, ele não tá conseguindo ficar dentro do jogo, mano. Ele entra, joga um round e cai. Ele entra, joga um round e cai. Vai ter que trocar, né? Bom, era o certo, né, mano? O ping deles, como é que tá? Normal. Normal. Bom, eles pediram kit ou não? Não. Então vai seguindo. Eu perguntei, eles querem trocar o jogador que tá caindo ou não? Já vai avançando agora rapidamente os jogadores do time da MD. Já consegue fazer uma bela domínio de bomba agora no bombsite A. Jimmy já vai pegando a bomba e fazer plano de bomba. O Nokan já tá marcando a parte aí do chafariz, né? Tentando ver se consegue buscar a trocação. Já buscando a trocação agora na parte de baixo. Consegue a eliminação em cima do Fortinho, garantindo mais um belo round para o time da MD. Que consegue ficar um pouco mais tranquilo dentro de jogo aí. E levar mais esse segundo round, conseguindo fazer esse 3-2. Não me responderam até agora, então... Pelo que eu entendo, isso não é um querer trocar o jogador, então deixa aí sem um jogador mesmo. Vamos fazer a continuação de games. Vamos. Então vamos que vamos. Eu espero que vocês gostem desse jogo. Se vocês gostarem, deixa o like, ativa a notificação, kit, ok? É, fi, 3-2, partidinha pegando fogo. Tomara que não seja 3 mapas, cara, pelo amor de Deus. Vamos ter que sair do jogo, pediram o kit agora. Acabou que ia aqui caindo o jogador, mas não conseguiu voltar. Hashtag HG, hashtag é pra fazer HG. A alteração do jogador, então. Sim. Porque ele tá quitando toda hora. Só tem um kit, né? Yeah. Yeah. Vamos fazer agora aqui. Dano da AK pra vocês aqui. Quem não sabe, né? Dano da AK padrão é esse daí que eu estou botando na tela para os test. Vamos aí colocar o dano da P350. Pra vocês conhecerem um pouquinho do dano do P350 também. Vamos aí já... Puxando a molecada pra cá. O Jimine já convidou. Já convida aqui. Convida aqui. O Gustavo botou aqui. Tem certeza que tu usa emulador pra jogar nas públicas. Não, mano, eu nem jogo. FNX, mano. FNX, mano. Os caras chamando o moleque de outro clã, velho. Pelo amor de Deus, tá nas drogas. Uma passagem de Stone. Que estaremos jogando agora neste lado, certo? Estaremos jogando aí neste lado agora. Som de Stone 3-2 pra time da HG. Acertou, garoto. Ai, minhas costas. Bom, e galera, só pra vocês saberem, a live stream ali entre 1RI e a LTG atualmente tá com 7.600 visualizações, cara. Ou seja, 7.600 pessoas aí estavam assistindo a live, que durou 2 horas praticamente, acabado. Então, mano, foi uma live gigantesca e, cara, a Pro League foi um sucesso na abertura. Ô, viado. O quê? Acho que tinha morrido, caralho. Não, tô conversando com o chat, com a galera, com os moleques no chat aqui, pô. É, que seu ult premiação aqui. Hã? Sandstone, ô, mapinha que eu não gostava de jogar e ultimamente tô gostando pra porra desse mapa. Você é louco. Tá.
Me lembro agora. Se vocês quiserem assistir aí a partida novamente da 1RI versus LTG, vai estar lá no canal da Pro League, porque vai ser removido do meu canal para estar adicionando lá no canal da Pro League. Então, qualquer coisa, passa no canal da Pro League, que vai estar tudo lá, a partida completinha com vocês, com os melhores momentos. E vocês vendo aí o triunfo da LTG em cima da 1RI, cama. A monetização tu perde a partir do momento que tu tira o vídeo? Oi? Não. Não? Eu ganho monetização ali, até aquele momento eu ganho. Show. Melhor pra ti. Fui aceito na GearBest. Uhul, vou ganhar um telefone. É sério? Sério, mandaram um e-mail agora aqui. Como assim? Eu me associei lá na GearBest, lá, fiz parceria lá e me mandaram um e-mail agora. Caralho, sério. Passei, tô, ó. Que delícia. Pô, o cara nem tá feliz, tá ligado? Ah, mais um celular. Não, que eu tava olhando assim, fui assim pela GearBest, eu achei que era aquele bagulho de ganhar porcentagem de venda, sabe? Uhum. Aí eu já tava broxando, né, quando vi lá, tava lá, telefone, eu... Que delícia. Daí, tá felicidade. Que celular que tu tem? Moto Z2, mas tá todo ralado. Todo lazarento. E Love Good Player, tamo junto, Elisa. É nóis, irmão. Mano, aquele tal de Clouds ali tá desde o início da live da 1RI versus a LTG, falando pra botar em 1080p 60 e a live e tudo mais. Mano, no momento que tu faz uma live, ela tá com padrão de imagem. Não tem como tu alterar, fi. É impossível. drogas guaraná, as melhores drogas brasileiras. Rapaziada, que nem escrito que melhor se inscreve lá, Germano Oficial, coloca em 1080p 60fps, please. De novo, meu pai amado. O cara caiu de novo, mano, não tem mais kit, fazer o quê? Caiu de novo. Caiu. Não pediu pra ele alterar o jogador? Pedi, mas eles falaram, não vamos trocar, não. Então. Eu ainda falei. Eu falei, antes de começar o jogo, quero trocar jogador, o coisa falou, não. Que tu caiu de novo. Vai ter que jogar com a menos. Com a menos eu ainda tava ganhando, então tá bom. É. Meu amigo. Ai, Jesus. Que decepção. A Wireheiser perguntou quem ganhou a partida entre G3N e G-Top. A G-Top ganhou de 8-1 da G3N aí, os dois lados. Humilde pra caralho. Nem 8-7, 8-6, 8-0, os dois mapas. Foi até fácil jogar contra a G3N, até joguei, né, G-Top? Fala pra ele. Eu até joguei, fiquei 20-2, mano. Pensa que eu mitei pra porra, cara. Nem foi, nem me esforcei tanto. Tava, o time nem tava seguindo o carro. O time não tava seguindo o carro. Ai, nem tava em carro, pô. O G-Top tava no banheiro cagando naquela hora. Tá doido. Ai, velho. Complicado, viu, povo? 8-0. Rapaziada da live tá rachando o bico, velho. Tá maluco? Sábado que vem veremos Marco Bengala. Sábado de sol. Ok, aluguei um caminhão. Todo mundo, pra levar a galera pra comer feijão. Chegando lá, mas que vergonha. Só tinha. Não, olha só os comentários, mano. Os caras não sabem o que é uma brincadeira, velho. Os caras não podem nem brincar. O Ica Caixa, ai, humildade acima de tudo, né, G-Top? O King, ai, humildade no teto. Os caras não sabem que eu tô brincando, pois nem existiu partida de G3N versus G-Top. Esta é a segunda partida do campeonato da Pro League para todos vocês que ainda não sabem. A abertura foi há 10 minutos atrás, 1RI versus ATG? É, né?
É pra ser. LTG. Já vamos agora começar a partida entre HG versus MD. Começaremos novamente. Já vai aí se posicionando fortinho na parte do escuro baixo. O Vendes consegue buscar uma trocação em cima do inimigo por ali. O Turk está marotado na parte da prisão. O Six está marcando a parte do meio. Enquanto isso, o Fofão está lá sozinho, solitário, na parte do corredor do Bombsite A. Vai vendo se encontra com o inimigo por ali. Enquanto isso, o Fortinho está tentando ver se consegue dar uma pescada na parte do Bombsite do meio. Vai buscando trocação agora. O Fofão acaba sendo eliminado pelo Jimini. Acaba sendo eliminado por ali. O Fortinho vai fazendo uma trocação pela parte das costas. O Noca não consegue nessa no Turk, vai abrindo vantagem numérica em cima do time da HG. MD já vai conseguindo fazer um domínio rapidamente de bombes. São quatro jogadores buscando apenas dois aí do time da HG. Vai buscando trocação agora fortinho. Consegue levar a eliminação do time, mas acaba sendo eliminado pelo Mijão. Vai o Six fazendo rotação rapidamente. Sabe, o inimigo está na parte do corredor do bomb site A. Vai tentando buscar trocação, mas acaba encontrando a eliminação do jogador. Vai fazendo rotação para a parte do piso. Agora entra no pre-fire na parte do Z. Acaba encontrando ninguém. Já veio o inimigo na parte do piso. Vai buscando trocação, acaba não conseguindo encaixar a eliminação. Vai ficando sem bala, mas ainda consegue a eliminação em cima do Nocan. Mas acaba sendo eliminado pelo Sargento, que consegue uma bela eliminação em cima do Six, garantindo mais um belo round para o time da MD. Temos um 3x3, tudo empatado, tudo igualado. Temos um empate. Empate, delícia. É, mano, reza pra cair um jogador da MD, velho. É, mano, a gente treinou, tipo, muito TR. E a gente tá jogando CT, tá ligado? E não tem dois lados. Por que vocês não fizeram dois lados, velho? Isso que eu não entendi, mano. Não fez sentido nenhum na minha vida. Mas já veio o Mijão buscando eliminação em cima do Six, abrindo a vantagem numérica para o time da MD. São 4 jogadores contra 3 agora. Consegue abrir a vantagem e ficar um pouco mais tranquilo. Já vai ficando nas costas agora o jogador do time da HG. Vai o Mijão tentando entrar no prefire. Consegue o Turk eliminação em cima do Noca. Vai entrando na parte do corredor do CT. Consegue o Fofão eliminação em cima do Sargento. São 3 jogadores contra apenas 2 agora. Vai fazendo anotação. O Mijão tá na parte das costas. Fica numerotado por ali. Tá um pouco miado. O Jimini tá fazendo anotação pela parte do Z. Vai fazendo anotação em direção ao piso. Tá com 72 de HP apenas. O Mijão já vai fazendo anotação pela parte do Palácio. Vai vendo se consegue pegar algum jogador por ali. Tá com 16 de HP. Tomar uma balinha já morre. É tomar uma balita já morre já. São 3 jogadores contra 2. Tem a vantagem numérica aí no time da Hangar. Mas a MD pode estar fazendo aí esse retake, né? Esse comeback de retake is real, entendeu? Então, tipo, é só trabalhar na sabedoria e consegue levar esse retake tranquilamente. O time da MD é só olhar na paz de Cristo Jesus, que consegue levar essa vitória pra casa do time da MD. O Jimmy ainda tem que fazer o plant do bombe, mas tem essa possibilidade tranquilamente. O Mijão já vai fazendo a trocação na parte do palácio, acaba que não encontra a eliminação, mas tem essa possibilidade aí. O Jimmy já vai tacando a granadinha, avança na parte do corredor do CT, vai tomando bala, sendo eliminado pelo Fofão. Consegue a bela eliminação agora o jogador do time da HG, consegue o Mijão, uma bela balinha na cabeça do Fofão. Meu amigo, que eliminação agora que desse Mijão, velho. Tá 2x1, tem a possibilidade de fazer um comeback, são 17 segundos apenas, vai fazer uma rotação pra parte do... Nossa, que balinha! Meu amigo, que eliminação agora do Mijão. Já tomou uma, daquela, da boa. Travou a tela dele, travou. Meu amigo, já vai conseguindo a eliminação, já acaba conseguindo terminar no tempo aí o jogador do time da HG, garantindo um belo round aí para o time da HG. Temos um 4x3. Que consegue levar aí a abertura de pontos aí. Vamos que vamos agora fazer a virada para o lado do time da HG. Vamos ver o que vai dar no desenvolver da partida. O Fortinho já vai avançando rapidamente. Tentando buscar a trocação, mas acaba sendo eliminado pelo Sargento. Bela eliminação agora do time da MD. Já vem o Six fazendo a rotação rapidamente. Vai tacando uma ganhinha na parte do meio. Vendo se consegue causar um pouco de dano em cima de algum jogador por ali. Vai fazendo a rotação agora o Turks. Já vai vendo se encontra algum inimigo na parte da prisão. Vai vendo já o inimigo na parte do escuro baixo. Vai buscando a trocação, acaba sendo eliminado pelo Mijão. Consegue a bela finalização. O Fofão vai na rotação para a parte do escuro baixo. Vai encontrando o inimigo dentro do bomb site. Vai tentando prefire. Acaba encontrando a eliminação. O Fofão consegue eliminar sobre o Mijão. Vai avançando o Six na parte da prisão. Acaba sendo eliminado pelo Sargento. Fofão tá sozinho contra 3 jogadores do time da MD. Já vai avançando agora na parte do túnel, lá na parte do meio, fazendo a rotação para o lado do bomb site B. Vai fazendo a rotação em direção à rua agora, o jogador Fofão vai buscando trocação, acaba conseguindo a finalização em cima do Nokan. Vai avançando em direção ao bomb site agora, vai vendo se encontra ali os jogadores aí do time da MD. Vai buscando trocação agora em cima do jogador do bomb site, consegue a finalização em cima do MD, mas não consegue em cima do Sargento. Quase conseguiu o clutch agora o Fofão em cima do time da MD, mas acabou não encaixando e acabou ficando aí 1-4-4. Temos tudo empatado, tudo igualado novamente. Vamos fazer a inversão de lados agora, olhar como o time da MD vai trabalhar nesse round, trabalhando aí em direção ao bombsite A. Já vai avançando rapidamente todo o time, o bombsite, os jogadores, todos eles em direção ao bombsite A. O time já vai avançando na parte do palácio, vai vendo se consegue buscar a trocação, acaba tomando um pouco de dano, sofrendo prefire, vai recuando rapidamente agora os jogadores do time da MD. O Nokan vai avançando agora em cima da parte do piso.
Vence consegue buscar a trocação, tem um posicionamento de inimigo, consegue eliminar seus mundos ciclos, vai avançando rapidamente, vai indo em direção ao Z, agora o Nokan por ali, vai Vence consegue pegar algum inimigo de surpresa na parte do piso, enquanto isso o Sargento já vai avançando na parte do CT, consegue a finalização em cima do Fofão, garantindo mais uma bela eliminação para o time da MD. São 4x2, tem a vantagem numérica total aí, os jogadores do time da MD, vai buscando trocação na parte do Palácio, agora o Mijão acaba por não encontrar a eliminação, ficando sem balas, o Nokan já vai ficando sem bala na parte do piso também, enquanto isso o Sargento vai fazendo marcação na parte da saída do piso por ali, para impedir que consiga da rotação, o Mijão vai fazendo marcação na parte do Chavariz, acaba encontrando inimigo por ali, vai buscando trocação, recua, tenta ficar um pouco mais tranquilo, consegue o Knock, eliminação do Turk, vai buscando trocação agora na parte do Chavariz, os jogadores do time da MD, vai na facosa, mas acaba conseguindo a eliminação, o Nokan em cima do Fortin, garantindo mais um belo round para o time da MD, temos um 5x4 para o time da MD, que consegue abrir a vantagem numérica e ficar um pouco mais tranquilo nesse jogo, pode falar. Dá uma telada aí no placar da galera pra ver uma coisa, só um detalhe. Só um segundinho, deixa eu virar aqui. Olhei aqui, Nokan, Sargento, Mijão e Jiminê, Fofão, Six, Turks, Fortin. No placar em questão de kills, temos Fofão com 8/6, Fortin com 4/6, Turk com 4/6, Six com 3/6. No time da MD temos o Noca com 10/6, Jiminê com 2/6, o Mijão com 6/5 e o Sargento com 5/3. Era isso? Valeu. Fortin já fazendo avanço pela parte das costas, na parte do aberto por ali, vai avançando rapidamente agora, o Nokan consegue minação sobre o Fofão, já vem o Jiminê buscando minação em cima do Six, são 1x4 agora, será que o Fortin vai fazer mais um daqueles clutch históricos em cima de jogadores do time da MD agora, vai avançando agora na parte do L, vai buscando trocação, acaba sendo eliminado pelo Nokan, garante mais uma bela eliminação, garante mais um belo round para o time da MD, consegue abrir a vantagem numérica total agora o time da MD, 6x4 em cima do time da HG. Consegue ficar... Dá só uma olhadinha no teu privado do Discord pra te mandar um bagulho. Já vai. Vamos fazer inversão rapidamente por aqui. Já invertemos agora pelo lado do time da MD. Vai entrando em preparo de menino na parte do palácio. Já vai avançando agora rapidamente na parte do Z, o Nokan por ali, vai buscando a eliminação do Six em cima do Nokan, vai sendo eliminado, consegue o Fofão e amassar as mãos do Sargento, são 4 jogadores contra apenas 2 agora, pode crer, G-Top. Já vai entrando no Prefire, o Mijão aí na parte do Palácio, entrando no Prefire, Vence consegue buscar a trocação, vai avançando ali, fazendo a marcação por ali, o Jiminê já vai sendo eliminado pelo Turks, consegue a eliminação, abrindo a vantagem numérica, vai conseguindo a finalização agora o Mijão em cima do Fortin, abrindo a vantagem numérica para o time da MD, são 2 jogadores contra 3 aí do time HG, são o Sargento e o Mijão contra 3 jogadores do time da Hangar. Vai fazendo rotação pela parte do L agora, provavelmente vai conseguir pegar uma kill de surpresa aí na parte das costas, outra trocação, consegue a finalização em cima do Turks, vai sendo finalizado pelo Six na parte do Z, vai ficando 2 jogadores contra apenas 1, que eu não consigo telar esse último, não sei o porquê. Não sei o porquê, mas o Sargento não consigo telar ele. Oxi mesmo. Sargento se desconectou. Beleza. É o mesmo de antes. Quero ver o Fortin, Pelin. São 6x5 agora. Vamos agora fazer a inversão. A inversão nada, né? Tem que tacar a granada agora pra conseguir se matar aqui. Pra conseguir levar a. Ir pra expectação, né? Vamos soltar a granadinha aqui, morrer e já vamos ter lá os jogadores. Já estão se posicionando aí na parte da rua em direção ao bombsite P. Jiminê já vai fazendo uma atacada de granada na parte do bombsite. Vai avançando agora na parte do escuro baixo, né, entrando no prefire, acaba encontrando a eliminação. Mijão já vai entrando no prefire na parte do escuro baixo, vai buscando trocação agora em cima do jogador. O Turk consegue eliminação do Jiminê e Mijão consegue eliminação do Turk. São 2 jogadores contra apenas 3 contra 3 jogadores do time da HG. Vai buscando trocação, acaba conseguindo. Se juntou os forças da gente, conseguiu voltar tranquilamente agora. Nogan já vai fazendo a marcação agora na parte do buraco, vai tacando uma granadinha na parte da rua. Vai vendo se consegue buscar a trocação. Mijão já consegue eliminação do Fofão. Vai conseguindo a trocação. Consegue a bela eliminação em cima do Fortin. Vai avançando agora na parte aí do... da rua. Mijão já consegue eliminação em cima do Six. G-Top, eu acho que é mesmo. São 7x5 para o time da MD. Consegue abrir a vantagem numérica para um pouco mais tranquilo. Bom, deixa eu rolar. Vamos fazer a inversão de lado agora rapidamente para o time da HG. Vamos ver como que vai se desenvolver dessa partida. Vamos que vamos, rapaziada. Vai fazendo a marcação na parte da rua agora o Fortinho. A Vence se encontra com o jogador por ali.
Vamos dar uma olhadinha agora no time do TR, vamos ver como é que a gente se encontra por ali. Já vem o Mijão buscando a trocação em cima do Fofão. Nokan já vai avançando na parte do piso, vai vendo se consegue encontrar o inimigo na parte do CT. Vai fazendo o domínio rapidamente do Bombsite agora dos jogadores do time da MD. Vendo se consegue pegar de surpresa algum jogador por ali. Vai avançando rapidamente o Nokan dentro do Refire, tenta buscar a trocação, acaba pinando todas as balas, mas já volta pra parte do piso tranquilamente. Se a gente já consegue na zona do Six, vira de costas agora o Nokan para o Turks. E acaba sendo eliminado aí pelo Turks. O Jimmy já vai avançando na parte do palácio. Enquanto isso, vai ficando marotado por ali. O plant do bomb já foi feito. São três jogadores contra apenas dois. Vai fazendo a marcação por ali. O Mijão na parte do palácio. E consegue a eliminação fortinha em cima do Jimmy. E o Mijão consegue a eliminação em cima do Fortin. Sargento tá marotado ali na parte do corredor. Enquanto o Mijão tá dando bomb na parte do palácio ali. O Sargento já vai avançando. Já houve defuso do bomb. Tem que entrar no prefire. Mas acabando encontrando a eliminação. Com o Turks consegue a eliminação do Sargento. E o Mijão consegue a eliminação em cima do Turks. Garantindo assim mais um belo round para o time da MD. Temos um 8-5. Ao Jungle aí, feito pelo Donate. Valeu, irmão. Tamo junto aí. E obrigado pelo Donate. Eu vou botar meu áudio aqui rapidinho. Deixa eu falar. Próximo mapa aí, como é que vai ficar? O que decidiram? Vai, daí só muda. Beleza. Mano, eu não posso falar aqui. Não, o negócio, mano, é ter lá. Vamos, rapaziada. Bom, galera, como muitas pessoas aqui não participaram da outra live ali, eu havia falado sobre o campeonato, sobre as parcerias e tudo mais. A Pro League é um oferecimento aí da Easy Trade, a pioneira no mercado de skins no Instant of 2, e também um oferecimento aí da Excel Bolt, que é a nossa parceira oficial aí da Pro League. Mano, ela contribui com 40k de gold. Mano, 40k é muita coisa. E a Excel Bolt fez essa parceria aí, cara, super saudável aí junto com a Pro League aí. A gente aqui da Pro League, a gente ficou feliz pra porra. E, mano, é uma troca, né, mano? A gente trazendo competitivo aí com o apoio da Pro League, da Excel Bolt. E, mano, junto isso aí, vai estar chegando aí o Newcomer Challenge, que vai ser a nossa liga amadora aí. Só pra dar uma resumida, os quatro clãs que saírem, que forem eliminados, vamos dizer assim, na verdade não eliminados, vão pra uma repescagem, e os quatro clãs que forem os que se destacarem mais na Newcomer Challenge vão estar participando aí de um evento, junto com esses quatro clãs que estão na repescagem, pra decidir quem vai subir aí pra Pro League ou se manter, beleza, galera? E também anunciar que a próxima sessão terá premiações reais. E, mano, e outras coisas que eu ainda não posso citar aí, né, ô Germano? É, mas vai vir muita coisa ainda melhor ainda pra vocês. O competitivo cada vez vai crescer mais. Esse é apenas o começo do competitivo. Então, estamos apenas começando nessa jornada de competitivo aqui com vocês. A gente espera que vocês todos estejam gostando desse estilo de narração, esse estilo de transmissão, esse estilo de jogo que a gente tá fazendo. Então, um big beijo pra todos vocês. Quem tá gostando, deixa o like, se inscreve no canal e dá aquele apoiozão pra gente. E só vamos, rapaziada. E vamos mostrar pra eles aí um pouco do próximo mapa aí, o mapa Rust. Mostrar aí os pontos dele assim, mostrar a visão por cima aí, pra galera já ter uma visão aí do mapa que vai ser jogado agora, né, mano? Estaremos jogando agora o mapa Rust para estar fazendo aí o segundo mapa deste jogo. Primeiro lado foi ganhado pela MD, 8-5. 8-5 ou 8-6? Eu não lembro. Mas foi 8 alguma coisa. E agora teremos o segundo lado, que será feito no mapa Rust. Vamos que vamos. Quem ainda não é inscrito no meu canal aí, quem quiser dar um apoio pra mim, tá? Eu tô agradecendo, tô aceitando ajudas de vocês. Tá aí o meu canal no chat da live stream. É só vocês entrarem lá no meu canal e se inscrever lá pra dar aquele ajudinho lá. A gente chega a 3k, né? Falta apenas 80 inscritos. Oi? Mano. Fala. Acabei de receber uma mensagem aqui, cara. Vou ter que ir correndo pro trabalho lá, mano. Tranquilo. Havia um problema lá. Mano, galera, desculpa aí ter que sair, mas um dos trabalhos que eu faço é quando eu recebo alguma ligação de algum problema na empresa lá, eu tenho que
e correndo pra resolver lá, porque vamos dizer que eu seja um técnico lá nessa bagaça. Então, mano, recebi uma mensagem lá de um problema que deu numa máquina lá e vou ter que partir correndo. Deixo vocês aí com o Germano aí, que tá fazendo uma excelentíssima live. Cara, uma excelente pessoa. Eu sei que o canal nas mãos dele aí tá muito bem cuidado. Então, galera, fica aí com o Germano aí. Desculpe minha saída. Aproveite. Germano, só manter ali. Aquilo, mano. Tá bom. Só manter aquele bagulho, mano. Pega, tira a foto aí dos ID da galera. Não esquece. E pede o SS de todo mundo. Pede o SS de todo mundo. Okay, o SS é fundamental. Já pedi. Lembrando, galera, só pra vocês saberem. Se o clã não tirar o SS, automaticamente ele é desclassificado. É obrigatório estar tirando o SS. Quem não sabe o SS é o screenshot, o print. Pra justamente provar que tá jogando no telefone, não tá usando nenhum tipo de trapaço ou algo do tipo. Então isso aí é fundamental pra tá vendo até quem utiliza emulador ou algo do tipo, beleza? Então isso aí, mano. Pega aí, orquestra aí, toma conta de tudo. Valeu aí, desculpa qualquer coisa aí, mano. Tamo junto, valeu, maninho. Valeu, Camato. Tamo junto. Falou. Ah, então vamos que vamos, rapaziada. Agora para esse segundo lado. Rapaziada, o SS que a gente tá falando é... Primeiro mapa? Não, é o segundo mapa. Foi uma MD1 aí no mapa Sandstone. E agora será uma MD1 aqui no mapa Rust, tá bom? Se tiver a vitória aí do time contrário aí no mapa Rust agora, teremos o terceiro mapa aí, que será o Province. Mas somente no caso de vitória do outro time agora nesse mapa Rust, tá bom? Então vamos que vamos. Ah, gol MD. Deixe sua torcida, deixe sua energia positiva. Vamos que vamos, rapaziada. Já vamos fazer a entrada aqui. Deixa eu ver aqui com a rapaziada aqui. Passando aqui só pra lembrar de tirar os prints, né? Deixem todos preparados os prints tanto do primeiro mapa quanto de do novo? Segundo. Todo kit, toda entrada tem que ter, o print amor preparado. De Deus, né, mano? Se não tiver os kits, a equipe vai ser desclassificada automaticamente. Só passando pra avisar. Boa sorte pra vocês. Volta no jogo. Deus. Se ele não falar aí. Repetindo aí agora, todo mundo tem que ter os prints. Quem não tiver os prints, a equipe vai ser desclassificada, só pra avisar. Boa sorte pra vocês. Eu falei. Até depois. Gordão. Tipo, saudável, faz. Eu, gordão. Ei. Ô, gordão. Vendi só sem line. Ô, gordão. Oi. Quer ser meu amiguinho? Sim. Fica na call comigo. Eu não tenho ninguém pra fazer companhia pra mim. Vamos agora voltando para a live stream, rapaziada. A galera tá voltando aí ao game agora. Tamo aí refazendo essa primeira entrada aqui no mapa Rust. Emulador. Vamos só aqui voltando aqui para o game. Pá. Vamos esperar aqui. Pá. Vamos agora fazer o primeiro lado do mapa Rust, tá bom? O MD, P16, MD 8-5. Muito obrigado aí, Pedro. Tamo junto, molecote. Ai. Go MD. Pipipipopopó. Vamos que vamos, rapaziada. Agora teremos o mapa Rust. Tadadam. Vamos aí fazer um segundo mapa. O gordão entrou aí. Salve, rapaziada. Ai, gordão. O top teve que sair pra trabalhar. Suave, mano. Tá só jogando no táxi, é. Não, vamos jogar no táxi aí, rapaziada. Tá com ventão aí. Ah, eu tava jogando na moto, mano. Tava pegando o vento aqui. Quem é o time que vai jogar contra você na semana que vem? É a Fury. IBR Fury. Fury. Nice team. Fury é old, mano. É louco. Ah, velho. Começar o roundzinho aqui.
Tiveram que pedir kit já no, logo no primeiro lado já, velho. Já volto aqui, só um segundo. Pode crer. Jogaram o primeiro lado, já come, já foi já. Vamos agora para o primeiro lado MD. Já quitaram de novo os caras, então tipo, não tem mais kit, tá ligado? Não tem mais kit. Vamos ter que jogar assim, GG e BR, na moral. Ah, molecote, os caras são um pouco desumildes. Mas fazendo avanço rapidamente agora na parte do meio, Noca, não buscando trocação, acaba por não encontrar a eliminação, mas sendo eliminado pelo Fortin. Vai vindo o Mijão, tentando buscar a trocação, acaba não encontrando os jogadores, vai recuando pra parte do meio. Enquanto isso, o Jiminê vai fazendo a marcação aí na parte do galpão do Bombsite B. E o Mijão já vai recuando por ali, o jogador já vai avançando aí na parte do corredor do Bombsite B, consegue o Fofão a eliminação em cima do Jiminê. O Mijão já vai tentando buscar a trocação, já sabe o posicionamento do inimigo, vai fazendo um avanço aí na parte das costas, vendo se consegue fazer uma rotação, vê o inimigo passando na parte do meio, vai tentando causar um pouco de dano, vai recuando para dentro do bombsite do CT aí, né? Vai no bombsite do CT não, mas vai recuando para a parte do CT tentando ficar um pouco mais tranquilo, faz a rotação novamente de volta aí o bombsite B, vendo se consegue impedir o plano de bomba, mas provavelmente os jogadores do time da GG já fizeram uma rotação para o bombsite A, porque já estavam rotacionando aí pela parte do meio, então já estão fazendo a rotação em direção ao bombsite A, vai fazendo a rotação aí pela parte do CT também, pela parte do TR aí, o Mijão, vai vendo se consegue pegar a surpresa com o jogador aí na parte do meio, vai rotacionando em direção à parte do galpão aí, agora o Mijão vai entrando rapidamente, já vê o inimigo na parte das costas, acaba causando um pouco de dano, vai tomando muito dano agora na parte do galpão, forte e consegue eliminar suas mãos do Mijão, garantindo assim o primeiro round para o time da HG. Temos o primeiro 1-0 aí no mapa Rust da HG contra MD. Vamos fazer a compra agora de granadas aqui, vamos tacar umas granadinhas aqui nos pés aqui, pimba, vamos tacar umas granadinhas aqui, pimba, e pronto, GG. Vamos que vamos. Já vamos tacar aqui a entrada rapidamente. Jogadores do time da MD faz uma entrada totalmente aí para o lado do bombsite B. Mijão tá marotado ouvindo o corredor, enquanto o Jiminê tá dentro do bombsite. O Nokan tá por ali marcando a parte de cima. Vai recuando aí para dentro do bombsite. Agora o Nokan vai ficando um pouco mais tranquilo. Vai tentando ficar na safe aí, né? O jogador do time da MD vai tocando mais smoke por ali. O jogador do time da HG vai tomando muito dano, toma granada do bombsite agora, fica com 40 de HP apenas os jogadores do time da MD. Vai pegando aquele pezinho maroto, pegando um pouco mais de informação, o Mijão tá marotado por cima da caixa, vendo se consegue dar um pouco de dano nos jogadores, entra no perfil na parte do portão do time da HG, vai fazendo a rotação rapidamente, Nokan pra parte de cima, vendo se consegue aí pegar a surpresa dos jogadores, acaba sendo pego de surpresa pelo Fofão, que pega uma bela eliminação em cima do Nokan e abrindo a vantagem numérica para o time da HG. São 4 jogadores contra apenas 2 agora para o time da HG. Faz a rotação rapidamente agora o Mijão na parte do galpão, vai rotacionando por ali, o Jiminê já vai fazer a marcação na parte de cima. Enquanto isso, o Mijão já fez aquela rotação rapidamente, já tá lá na parte do meio, já tá rotacionando em direção à parte do galpão do bombsite A. Vai indo rapidamente agora, tentando pegar a surpresa com os jogadores, acaba tomando, sofrendo um pouco de prefere por ali. O Jiminê acabou decidindo não ir juntamente com ele, ficando lá no bombsite B marotado, vai entrando no prefere agora na parte do CT, consegue o ter que terminar sobre o Mijão, e o Jiminê já vai ficando sozinho contra 4 jogadores do time da HG, vai ficando aí preso aí na parte do corredor do CT aí, né, não tem mais muito o que fazer nesse corredor, vai ficando aí até a bomba explodir, e garantido assim mais um round, o time da HG, temos um 2-0 para o time da HG, que abre vantagem numérica aí em cima do time da MD. Ai, vamos que vamos, rapaziada, acabaram correndo alguns problemas de imprevisto aqui agora. Vamos vir aqui rapidão aqui na minha call aqui. Fala, meu bom. E aí, tudo bem? Tudo bem, contigo, tá como é que você está? Estamos, MD versus HG. Claro. Os caras estão conseguindo me escutar bem? Estamos, perfeitamente. Gente, rapaziada, salve, salve, boa noite pra vocês. O Fagner acabou de me ligar, pedindo pra eu vir aqui em relação... teve um erro técnico aí em relação ao print ou foi resolvido, Germano? Ele não me passou nada. Ele passou pra mim que um certo jogador não falou que não ia dar print, que não existia isso no campeonato e caros caramba. Do time Dan? Do... não sei, um dos dois aí. Tá, Hangar e AMD, é isso? Isso. Certo, ele me ligou, qual que seria? Deixa eu entrar na live aqui pra me dar uma olhada melhor.
Tá, mas que seja, tá nas regras que o print é necessário e tem que ter, né? Sim, sim. Mas o que acontece é que ele passou pra mim, por isso que eu tô confirmando com você que passaram que não iam fazer, é isso? Não, pra mim... Caso não fazer, continua a live, é só alertando todo mundo, tá bom? Mas ele me pediu pra mim vir aqui pra reconfirmar isso, pra deixar bem claro a todos, em relação à administração Easy Trade. Pro Liga hoje é o campeonato que tá sendo aí junto com o próximo desenvolvedores do jogo em relação ao patrocínio, né? E essas são as regras que foram determinadas onde que todos os líderes, tem um grupo de líderes, foram colocados e hoje mesmo antes do jogo a gente reformulou tudo, né, pra que todo mundo saiba. Se caso não importa em relação ao resultado, algum player faltar com print, ele automaticamente será desclassificado e o time que jogou corretamente irá passar para a próxima fase. Então é só, Germano, quando os caras perguntarem em relação a isto, ele confirma aí na live, tá bom? Pode crer. Ele confirma aí, continua sua live normal do jogo, bom jogo aí pros dois. Mas dá sempre confirmando isso daí para todo mundo aí, para que eles saibam em relação a isso, tá? Certo. Aí, eu tô indo lá, eu acho que o Fagner vai voltar como comentarista aqui, só vem aqui que ele pediu. Não, ele saiu para trabalhar agora. Ah, ele foi trabalhar. Foi trabalhar. Então, eu vim aqui pra esclarecer em relação a isso que ele pediu, tá bom, gente? Então, bom jogo aí, mano. Bom jogo. Quanto foi o jogo? Nem vi. Tá 3-0 HG. 3-0 HG. Então, boa sorte aí pra vocês, mano. Bom jogo. E lembrando todos eles com print corretamente aí, que senão, infelizmente, vai dar algum problema. Pode aí crer. Eu vim aqui mais por causa que o Fagner passou aqui. Um certo jogador informou que não ia tirar o print. Então, no final do jogo, a gente vai analisar e ver os prints. Fechou? Fechou. Obrigadão aí pela atenção. Tamo junto. É, nós tamo junto. Qualquer coisa me liga no ar. Pode crer. Valeu. E já vem aí o Sargento avançando agora dentro do bomb site, vai buscando a trocação, o bomb já foi plantado, o tempo tá virado para o time da HG, consegue o Sargento eliminação em segundo turco, vai abrindo vantagem numérica para o time da Hangar, ainda são 3 jogadores contra 2, vai fazendo a rotação, consegue o Sargento eliminação em segundo fofão, são 2x2 agora, o Sargento tem que avançar para dentro do bomb site, vai começar a fazer o defuso do bomb site agora, o Jimine já vai vindo pela parte das costas, tenta buscar a trocação, um segundo apenas, consegue eliminação em cima do Sargento, mas consegue o Jimine eliminação em cima do Six, 4, 3, 2, 1, consegue o Fortinho eliminação em cima do Jimine, garantindo esse mais um belo round para o time da Hangar, temos aí um 4-0 para o time da Hangar, que garante a vantagem numérica aí, em questão de pontuação aí, os jogadores do time da Hangar. Vamos aí fazer as granadas aqui para me matar rapidamente e poder já voltar para a partida analisando estes belos rounds aí para vocês, certo? Então já vamos aí voltando para a partida, o Nokan vai fazendo a sua marcação na parte do meio, enquanto isso já vai fazendo a marcação no bomb site B, o Jimine, juntamente com o Sargento dando pre-fire, o Nokan já vai aí fazendo esse avanço aí na parte do meio, faz a marcação ali corretamente, tá quietinho por ali. Pera aí, rapaziada. Voltei, rapaziada. Já vai aí fazendo mais uma eliminação. Fofão garantindo esse mais um belo round para o time do Jimine. Sem cry, Mets. Consegue garantir mais um belo round o time da HG. 5-0. Abre vantagem numérica o time da HG. 5-0, tranquilamente. A final vai ser HG versus G3N. E tá, sem cry. GG. Perguntar, né? Os caras estão entregando, porque eu não sei. Já vem o Jimine buscando eliminação em cima do Six, consegue abrir a vantagem numérica para o time da HG, o time da MD, o Nokan já vai fazendo inversão pela parte das costas, enquanto isso o Jimine está maratado por ali, está juntamente com ele o Sargento, fazendo avanço na parte do galpão, vai tentando pegar de surpresa agora o Nokan na parte das costas, vai 8-0 HG, e daí eu acho complicado, hein? Já vai fazendo avanço aí o Nokan, consegue eliminação em cima do Fortin, consegue o Nokan eliminação em cima do Turks, vai fazendo avanço rapidamente, agora o Nokan
tem o posicionamento do inimigo, vai buscando trocação, consegue o fofão, eliminação segundo o sargento, são dois jogadores contra apenas um, Noca tá marcado ali na parte do meio, tem a possibilidade de buscar a trocação, agora o Jiminy acabando encaixando muito bem, o Noca tá por ali marcado, menos 56, vai entrando no pre-fire, tenta buscar a trocação, consegue o fofão, eliminação segundo o Noca, vai avançando rapidamente agora o Jiminy, tá tentando no pre-fire, é 1x1, é hora do clutch, fofão pode buscar a trocação, pode buscar o clutch, são 5x0, 1x1, menos 56, o Jiminy vai fazendo a recarga da sua K, vai tentando ficar um pouco mais tranquilo, avança na parte do galpão, tem 37 HP apenas, vai recuando para dentro do bombsite, vai fazendo a rotação por ali, vai tentando pegar a surpresa, busca a trocação e o Vovão consegue a eliminação em cima do Jiminy, garantindo mais um belo round para o time da HG. Temos um 6x0, 6x0 para o time da HG, que abre a vantagem numérica e fica um pouco mais tranquilo dentro de jogo. Aí vai abrindo essa vantagem tranquilamente o time da HG. Vamos fazer essa inversãozinha rapidamente agora. Ai, já vai rapidamente o Nokan avançando na parte das costas. O Fofão já vem buscando a eliminação em cima do Jiminy. Já vai abrindo a vantagem numérica. O Nokan já vai vindo pela parte das costas, tentando pegar de surpresa os jogadores por ali. Vai aí vindo na parte do galpão do bombsite B. O Nokan vai vindo por ali. Pode pegar de surpresa, cara. Eu tô telando esse cara aqui porque ele pode pegar de surpresa os jogadores do time da HG. Já vem saindo buscando ameaças pro Fofão. Ele vai pegar os caras, todo mundo de costas. Ou não, né? Ou não tem ninguém aí. Não tem ninguém. Não, tem sim. Já vai buscando a trocação agora. Noca consegue uma bela finalização em cima do Fortin. Vai abrindo a vantagem numérica para o time da MD. São dois jogadores contra dois. É o Noca no Turk. Já consegue a eliminação em cima do Sargento. Tá sozinho o Noca agora contra dois jogadores do time da HG. É o Nokan que pode garantir esse round agora para o time da MD. Vai avançando em direção ao bombsite, vai buscando a trocação no pre-fire, acaba não conseguindo buscar a trocação. Vai entrando agora dentro do bombsite, vai buscando a trocação em cima dos jogadores. Sabe que tem um dentro da parte sem saída, consegue eliminação no Turk, mas o Six vai por ali fazendo um belo refrag, garantindo a eliminação em cima do Nokan, garantindo mais um belo round para o time da HG. Temos um 7x0 para o time da HG, que abre a vantagem numérica e fica um pouco mais tranquilo dentro de jogo, não é mesmo, rapaziada? Então agradeço a todos vocês que estão assistindo a live stream. Quem está gostando, deixa o like, se inscreve no canal, ativa a notificação para não perder nenhuma próxima live stream. Naquele naipe, bem pique GTA, então vamos que vamos. Que pinada, pois é, Bolsa Família, vamos que vamos. Já vem o Nokan avançando na parte das costas, mano, eu já morro, já olhando o Nokan, já pegou o Nokan nas costas, já consegue buscar a trocação, acaba encaixando a finalização, já vem o Jiminy avançando por ali, o Six consegue a eliminação em cima do Nokan, vai pegando uma bela rotação, consegue o Jiminy a trocação, acaba não encontrando a eliminação, vai buscando, tiro, porra de bomba, dentro do cu e gritaria, Fortinho consegue a eliminação em cima do Sargento, são quatro jogadores que apenas um agora, o Jiminy já vai recuando pra parte do meio, pode ficar marozado por ali, tentando pegar a surpresa, algum jogador que venha fazer essa rotação por ali, 8x0, 8x0, o MHG já vai ficando quatro jogadores contra apenas um. Agora já vai vendo o posicionamento do inimigo, Jiminy vai fazendo rotação para a parte do CT, vai ficando um pouco mais tranquilo, vai voltar para bom site agora, Jiminy vai tomando muita bala da parte das costas, 66 é a quantidade da sua vida, vai entrando no prefire agora em direção ao jogador que está na parte das costas, vai recuando, fazendo a movimentação correta, vai tentando pegar o seu peso, já vê o inimigo na parte do corredor do CT, busca a trocação, acaba não encontrando a eliminação, Fortin consegue a finalização em cima do Jiminy, garantindo mais um belo round para o time da HG. Temos um 8x0 para o time da HG, do TMD, que já quitou aí e garantiu aí a finalização aí. 8x0, tranquilão, vamos que vamos. Quem tá gostando, deixa o like, se inscreve no canal, ativa a sua notificação e só vamos, família. Ai, minhas orelhas tá doendo, mano. HG 8x0. Ai. Vamos que vamos dançar tudo no, tudo no, tudo com o dedo, com menos eu, tudo com a bunda de fora é agora. Você diz que dava e não deu. Ela chorava, ela gemia, era os cabelos do cu que doía. Ela chorava, ela gemia, era os cabelos do cu que doía. Vamos avançar aqui agora, esperar os jogadores do time da MD voltarem para o lobby. Vamos dar uma olhadinha como é que estão os jogadores por aqui. Aí, mano, não... Não vai ter não, jogo? Depois eu... Não, perde a razão, mano. Tá certo, os caras caíram. Pode xingar, só não adianta tu... Ficar. Ô, DTR.
W.O.? Acho que não vai ter jogo, não, mano. Não, não. Não sei aqui. Não vai tem ter, vai ter, vai ter, vai ter, vai ter. Calma aí, os caras tá vendo porque os caras caiu, mano. Tá caindo vai toda hora, tá vendo que tem uma outra aqui. O cara só cai, não consegue seguir. Aí, ó. Soldado já... O sargento já falou ali que vai. Que adianta, eles mano. Eles vão. Vamos sair da call aqui. Sai da call geral que tá ocupando espaço. Tá, só... só tira os prints depois, não esquece, tá? E... pode crer. Vou esperar vocês lá. Daí só avisa no chat da live, qualquer coisa lá, avisa que se vocês vão poder fazer ou não, pode crer? Lembra de tirar os prints de todo mundo. Beleza. Relaxa, o braço direito aqui já falou já, relaxa. Ganhou, Gabriel? Porque se não tiver os prints... Não, 1x1. Tá ganhando? Todo início de partida. 1x1, um oi. Manda ele assistir na televisão. Então vamos que vamos, rapaziada. Esperar agora a rapaziada da MD voltar aqui pra partida pra que a gente possa continuar a fazer esse terceiro lado agora pro Vince aqui na HG vs MD. WO, ora quem? WO seria para o time da HG. A MD está sem line, eles estão caindo os players toda a vida. Então não foi WO ainda. Aí vamos CW. Mano, não foi WO ainda, não acabou a partida. A gente MD aí. Vamos que vamos. Germano, é MD1? Sim. MD1 Sandstone, MD1 Rust. E agora a gente teve um empate aí dos dois diplomatas, né? Então agora a gente tem a MD1 Province, tá bom? Tô chamando gente com no mínimo, cadê 1.0? Galera, vou jogar, tenho a sigla da C2. MD jogando com o emulador geral, sabe? Quem, Ocio? Dou level 20 e vocês... partida tensa, ADD meu nome é Nick Player. Henry. G, mano, teve 8x0? Teve 8x0 da HG em cima da MD, mano. 8x0. Tá bom, vamos voltar aqui para a partida rapidamente. Ai, fortinho, deu uma balinha. Deixa eu me olhar na próxima. Não tem próxima lá nele. Já é a última já. Vamos comprar as granadinhas aqui agora. Vamos aí fazer as granadinhas nos pés. E já vamos aí fazer. Germano, vai narrar o jogo da G-Top? Vou, mano. Narrarei todos os jogos da Pro League, tá bom? Então, tem que ficar tranquilos. Já vai avançando agora pela parte das costas do jogador por ali. O Nokan, que tá por ali, tentando pegar de surpresa os jogadores do time da HG. Vai tentando buscar a trocação. Acaba ficando cercado pelos quatro da coisa ali. O GMD consegue minar essas no Turk. Vai abrindo vantagem do América para o time da MD. Consegue aí ficar 3 jogadores contra 2. O Nokan consegue minar essas no 6. Fica sozinho contra 3. Agora, o coitado do jogador do time da TR.
Ah, EG Top Recruta. Tava jogando, daí lembrei que tinha Pro League. Ô, louco. Qual é a skin dos caras que vocês têm? Eu não tenho skin, eu sou pobre. Pam. Terceiro mapa, sim, terceiro mapa. HG versus MD, primeiro mapa vitória do time da MD, segundo mapa vitória do time da HG. Teremos o terceiro mapa agora para desempate aí dos jogadores, mas ao que tudo indica, teremos um WO para o time da HG. MD está aí com um player a menos, que não está conseguindo participar do jogo. Então, tá sofrendo disconnect, não vai poder jogar, então tá complicado aí para o time da MD. Se continuar dessa maneira, teremos aí um WO. Germano, é da HG, mans, como joga na Pro League, inscreveu teu time nas próximas temporadas, tá ligado? Porque essa temporada agora já tá jogando. O nome dela é Jennifer. Qual é o nome do seu canal? Germano Oficial. Mans, eu estarei mandando o nome do meu canal aqui no chat da live, para vocês poderem se inscrever. O nome do meu canal é Germano Oficial. Todo mundo que puder se inscrever lá e deixar aquele like para dar aquela fortalecida, eu agradecerei. O nome dela é Jennifer. Eu descobri ela no Tinder. Não é minha namorada. Mas não poderia ser. O nome dela é Jennifer. Vamos que vamos, rapaziada. Já acabou? Não, não acabou. Um RI eliminada. Vamos aí dando o play para o início dessa rodada. HG. Como se inscreve na Pro League? É pelo Discord. Qual servidor? Mano, ainda não abriram as vagas para inscrição na Pro League. Teremos uma seletiva a partir das próximas temporadas, mas ainda não temos as vagas liberadas para a inscrição. Então, será sendo divulgada tanto aqui no canal. A 1R perdeu? Sim, ela perdeu de 2 mapas a 1. Matheus, o clã dele é Hangar. O nome dela é Ricknick. A 1R eliminada para a primeira fase. Ele é meu namorado. Tá porra. Daí é... Ai, caralho, que susto do céu. Já vai aí se posicionando os jogadores. Já acabou aí, conseguindo entrar finalmente o time, jogador do time da MD. O time da MD preferiu aí jogar no TR. O Jiminy consegue aí esse posicionamento. Mesmo depois desse. Depois dos 8-0 vai acabar também. E um RI ganhou? Não, um RI perdeu. HG wins. Mano, HG, tipo, se jogar com sabedoria consegue levar essa vitória desse mapa, mas se não, esse mapa aqui é muito complicado. E a MD não é um time fraco, então tipo, vai ser pauleira, tira porrada de bomba, dando cu e gritaria. Desanimei na MD, 8-0 não dá. E a G-Top, cadê? G-Top vai jogar final de semana que vem contra a G3N. Meu amigo, que jogão. Então fiquem preparados para a partida de semana que vem. Agora vamos fazer a inversão de lado, dar uma olhadinha no time da HG. Como vai se posicionando. Já vai o Six, ele tá com uma granadinha na parte do corredor, vai avançando para a parte do cavalo. Fortinho tá amarrotado dentro, em cima do... do carro, e buscando trocação, tenta buscar a eliminação, acaba encontrando a finalização, mas consegue dar muito dano. Já vai sendo eliminado pela parte da escadaria, vai vendo se consegue finalizar na facota, mas acaba sendo eliminado pelo mijão, consegue fazer um belo recovery. Se que já vai tacando uma flash bem, consegue dar um pouco de dano, e em cima dos jogadores por ali, vai ficando cego.
em dos jogadores. Já consegue o Six eliminação em cima do Mijão. O Noca não consegue eliminação em cima do Six. Vai abrindo vantagem numérica os jogadores do time da MD. É 1x2 agora. O Turk sozinho contra dois jogadores do time da MD. Não tem mais muito o que fazer. Tá preso aqui na parte do CT. Tenta entrar no Prefire. Acabou não encontrando ninguém por ali. Tem que fazer uma rotação rápida pra tentar conseguir fazer a marotada pelo outro lado. Mas se não, já não tem mais muito o que fazer agora o jogador. Guardar a pistola também não vai ser uma opção muito boa também. Então, já temos a vitória aí desse primeiro lado da MD. Temos um 1-0 para o time da MD. E acabou se desconectando o jogador do time da MD. Então, ai, vamos que vamos. Ai, Fofão se juntou às forças terroristas. Mano, tá nas drogas, velho. Tá nas drogas, velho. Tá nas drogas, velho. Pelo amor de Deus, mano. Filha da puta, velho. Tá nas drogas, velho. Na moral. O bicho tá fumando crack do brabo, velho. Na moral. Vai avançando na parte da escadaria. O Fortinho consegue na cima do Mijão. Já vem o Nokia buscando eliminação em cima do Fortinho. Vai abrindo uma vantagem numérica. O time da MD consegue fazer o plant bomb agora tranquilamente. Enquanto isso, o Nokia vai buscando trocação na parte do corredor do CT. Vendo consegue finalizar o jogador. Vai ficando sem bala. E avançando agora na Prefire em cima do jogador na parte do corredor do CT. Acabou não encontrando ninguém por ali. O Jimine já vai fazendo rotação pra parte de cima do cavalo. Vai buscando trocação agora em cima do caminhão. Mas acaba ficando sem o que fazer por ali. Vai ficando sem bala agora o Nokia também. Vai vendo se consegue fazer a rotação. Vai marcando a parte do CT, impedindo que o jogador consiga fazer o avanço. Tem um posicionamento inimigo, entrando no Prefire. Acabou, consegue eliminar só o segundo turret. Vai abrindo a vantagem numérica. O time da MD vai ficando 2x1 apenas. É o jogador do time da HG que vai sendo eliminado pelo Jimine, que consegue garantir mais um belo round para o time da MD. Temos um 2x0 agora para o time da MD. Consegue abrir a vantagem e ficar um pouco mais tranquilo. Vamos fazer a inversão de lado agora para os jogadores do time da HG. Vamos ver como é que vai ser esse round agora para esse lado. Fortinho já vai fazendo esse avanço aí em direção à parte do cavalo, vai vendo se consegue encontrar algum inimigo por ali. Solta uma granada totalmente aleatória por ali, vai atacando uma flashbang. Trunks está marotado na parte do corredor do bomb site A. O Six já vai fazendo a marcação por ali também, vai entrando no prefire agora os jogadores do time da HG. Vai vendo se consegue buscar a trocação, já vai tentando fazer o plant do bomb do time da MD. Vai atacando uma granadinha fofão dentro do bomb site. Vai vendo se consegue dar o dano em cima de algum jogador por ali. Vai buscando a trocação, consegue a finalização do Six em cima do Nokia. Vai buscando a trocação agora o fofão, consegue a eliminação em cima do Sargento. Vai conseguindo o plant do bomb dos jogadores do time da MD. Consegue uma double kill agora de MD em cima do Six. Fortinho consegue a eliminação em cima do Mijão. Vai fazendo a rotação rapidamente agora o Fortinho tentando pegar a surpresa dos jogadores. São 2x1. O Turk também avançando dentro do bomb site. Vai vendo se consegue encontrar o inimigo por ali. Fortinho já vai avançando também pela parte da rua. Vai vendo se consegue pegar algum inimigo de surpresa por ali, sabe? No meio do inimigo agora na parte do corredor, vai avançando fortinho pela parte das costas, tenta buscar trocação, acaba finalizando muito dano, mas o Turk fica sozinho contra um jogador, vai avançando no prefire, mas não consegue encontrar o jogador por ali, sabe que o inimigo fez a rotação, vai avançando rapidamente em cima dele, tem o posicionamento da bomba, tem pouco tempo pra fazer, não tem muito o que correr atrás, a bomba tá plantada, o tempo é pouco, vai sendo finalizada pelo Jimine, que consegue uma bela finalização em cima do Turk, garantindo assim mais um belo round para o time da MD. Temos um 3-0 para o time da MD, que abre vantagem tranquilamente no jogo e fica tranquilão dentro de jogo, garantindo um belo round. E já vai aí abrindo a vantagem numérica. Meu suador, cara, que suador, que calor, tá maluco. Já vai aí, rapidamente o time da MD avançando agora na parte do cavalo. O Nokan pegando de surpresa os jogadores por ali, vai fazendo uma rotação rapidamente. Enquanto isso, vai avançando os jogadores dentro do bomb site. O Nokan já vai avançando no bomb site, vai buscando trocação, consegue uma bela finalização em cima do fofão. Vai abrindo a vantagem numérica para o time da MD, são 4 jogadores contra 3. Enquanto isso, vai avançando na parte do TR, vai no CT, vai buscando trocação agora em cima do Turk. O Nokan vai abrindo rapidamente a vantagem em cima dos jogadores do time da HG. Vem avançando agora na parte do CT, o Nokan acabando que não encontrando por ninguém. Vai pegando de surpresa agora os jogadores pela parte das costas. Vai conseguir certeza mais uma eliminação. Vai pegar de surpresa os jogadores aqui agora na parte do corredor aqui. Vai pegar um ou dois agora. Quer ver? Ó, ele vai vir por ali. Pá. Já vai pegar mais um. O Jimine consegue na zona do Six. E o Nokia consegue uma bela finalização em cima do Fortin, garantindo assim mais um belo round para o time da MD. Temos um 4-0 para o time da MD, que abre a vantagem estondamente rápido, garantindo belos rounds agora. Bugou a tela da Pro League. Ai, bugou, rapaziada, bugou. Deixa eu fazer a inversão aqui rapidão. Ai, desbuga. Pelo amor de Deus. Desbuga, Cristo. Desbuga. Desbuga, desgrama. Ô, Jesus, Maria, José. Nossa família, a vossa é.
Tá maluco, cara, não quer desbugar, velho. Pelo amor de Deus. Aê, desbugou, família. Aê, aê. Já vai aí rapidamente os jogadores do time da HG fazendo posicionamento de direção, vamos site A, sabe que os jogadores estão avançando por ali, vai fazendo a rotação pra parte das costas, agora o Six, juntamente com ele, tá o Fofão voltando pela parte do corredor do CT. Vai o Fortinho entrando no Brefire, vendo que consegue buscar a eliminação, acaba sendo eliminado pelo Mijão que tava por ali, o Six já vai fazendo a eliminação agora na parte do corredor, acaba sendo eliminado pelo Mijão, consegue uma bela finalização. Tá por ali o Fofão, entrando no Brefire, tentando buscar a trocação, consegue a bela finalização, se mudando, acaba buscando a segunda eliminação, acaba não conseguindo mais, consegue finalizar o Mijão e o Sargento consegue eliminação com o Fofão. Terco está sozinho contra dois jogadores, tem 73 de HP apenas, vai voltando no Brefire, tentando buscar a eliminação, mas acaba não encontrando o jogador que estava por ali, acabou já rotacionando e ficando um pouco mais tranquilo. Vai voltando agora em direção ao bombsite. Tem pouco tempo, já foi plantada a bomba e não tem mais muito o que fazer. Tem que partir para cima dos jogadores se não quer perder mais um round para o time da HG. Tem que avançar. A bomba já foi plantada. O jogador tá na parte da rua. Consegue uma bela balinha agora. Os jogadores do time da MD em cima do jogador do time da HG, garantindo assim mais um belo round para o time da MD. Temos um 5-0 para o time da MD, que abre a vantagem numérica e fica mais tranquila dentro de jogo. Aumenta o som do gaming. Mano, daí eu não consigo. Daí não dá pra ouvir minha voz direito, tá ligado? Daí fica coisada a minha voz dentro do jogo. Vamos dar uma olhadinha aqui no chat aqui no ID, né? Deixa eu pegar aqui o ID e tirar uma foto. Pra ter certeza aqui, porque eu não peguei antes. Acabei me esquecendo. Vamos fazer a fotinha aqui. Ai, velho, foca aqui negócio. Beleza, dá pra pegar o negócio aqui tranquilamente. Já vai o time da MD sendo todo eliminado pelo time da Angara. São três jogadores contra apenas um agora, do time da MD. Germano Cal. Não posso, velho, não posso pra liga, não posso entrar em Cal. Se a gente já vai avançando agora na parte das costas, fazendo uma rotação, tentando pegar a bomba. Já vai vendo o inimigo, consegue uma bela finalização em cima do Six. Vai abrindo a vantagem numérica, são 58 segundos apenas. O bombe já tá lá dentro do cercado, junto com os jogadores do time da HG. Vai avançando rapidamente agora o Sargento. Tem a possibilidade toda, tremenda, de buscar a eliminação, mas o Fofão tava por ali marotado, conseguindo a bela eliminação em cima do Sargento, garantindo assim mais um belo round. G3N versus G-Top. Mano, é o primeiro jogo, é G3N versus G-Top, não tem como ser a final. Vamos aí rapidamente agora fazer a inversão em direção ao bombsite dos CTs. Ah, mano, o jogador já caiu. Vamos fazer a granadinha aqui, vendo se consegue causar um pouco de dano aqui em mim. Vamos pegar aqui, comprar de novo e comprar mais uma HE. E vamos morrer aqui. Morre, morre, diabo. Isso, porra, vamos aí. São 4x4, vai entrando rapidamente agora os jogadores indo no bombsite. Vai fazendo o plant do bomb, enquanto isso vai avançando agora rapidamente o Nokia, buscando a trocação, acaba encontrando a eliminação. Vai ficando um pouco mais tranquilo agora os jogadores do time da MD. São 4 jogadores contra apenas 3, mas a bomba já foi plantada. Vai marcando a marcação agora de MD, vai avançando rapidamente na parte do TR, vendo que consegue pegar de surpresa com o jogador por ali. Sabe posicionar meio inimigo, vai tomando dano na parte das costas, acaba encontrando o jogador por ali. Vai fazendo rotação, se a gente consegue nascer no terco, vai abrindo a vantagem numérica para o time da MD. São 3 jogadores contra apenas 1 agora. Meu amigo, que jogada aí esplendorosa o time da MD fez agora. Conseguiu jogar corretamente, garantindo mais um round para o time da MD. 6-1 para o time da MD, que abre a vantagem numérica e fica tranquila. HG bugou 8-5. Bugatela tomando cutela, narrador top. Muito obrigado pelo carinho. Tamo junto, molecote. Tenho que fazer agora uma finalização em mim mesmo aqui agora. Vocês me perdoem aqui, toma. Morre, diabo. Isso, pô. Vamos fazer agora a rotação, o Knocker vai avançando em direção ao bombsite A, enquanto isso os jogadores do time já vão fazendo cover para ele. O Sargento vai vir juntamente com ele, vai atacando mais novo para a parte do corredor do CT agora. O Sargento ainda consegue ficar um pouco mais tranquilo, o Jimineiro já está marcando a parte das costas, o Jimineiro consegue fazer uma rotação. O Sargento já vai fazendo o plant do bomb, vai tentando fazer aí o domínio do bombsite agora. O time da MD, enquanto isso o Nokia tá maratado por ali, na parte do corredor. Vai fazendo o Jimmy a marcação na parte das costas, impedindo que eles conseguem fazer o avanço. Já a gente já vai recuando, são 3 jogadores contra 4 do time da HG. Tem a vantagem numérica, mas não tem a vitória ainda. Consegue o Fortinho, eliminação em cima do Sargento. Nokia não consegue na sua zona de Six. Vem o Fofão buscando a trocação em cima do Nokia, não consegue a finalização. Vem aí buscando a trocação agora, são 3 jogadores contra apenas 1. Vem avançando rapidamente, o Jimmy consegue na sua zona do Fofão. Vai tudo no Counter Fire, tem pouco tempo. A bomba já vai explodir, consegue o Fortinho, eliminação em cima do Jimmy, garantindo assim mais um belo round. Para o time da Hangar, temos um 6-2 para o time da Hangar, que abre a vantagem numérica e fica um pouco mais tranquila dentro de jogo, garantindo esse segundo ponto dentro de jogo. Vamos fazer agora a inversão agora para o lado da HG. Vamos ver como que vai funcionar agora deste segundo aí lado aí. Vai fazer a marcação agora fortinho. Enquanto isso, já está o Six lá na parte do corredor.
do bomb site A vai sendo smokado, o Fofão já vai avançando rapidamente também, tacando uma granadinha para ali, o Fortinho já vai recuando, enquanto isso tá o jogador Fortinho, o coisa para ali, o Fortinho consegue eliminar o Mundinoca, o Fofão já vai recuando, tá o Fortinho por ali marotado, pode pegar mais uma eliminação, o Turco já vai recuando juntamente com ele fazendo a rotação, a Ventus consegue pegar os jogadores de costa, vai tacando uma granadinha lá na parte da escadaria, a Ventus consegue dar um pouco de dano, é um jogador contra quatro jogadores do time da HG, vai fazendo a rotação rapidamente, agora o Sick tem o posicionamento do inimigo, vai avançando no Prefire, a Ventus consegue encontrar a eliminação em cima do jogão, o Fofão tá por ali, marcando por ali, consegue o Six, eliminação de costas em cima do Jimmy, garantindo um belo round para o time da HG, que consegue abrir mais um ponto em cima do time da MD. Temos um 6-3 aí para o time da MD, que abre essa vantagem numérica e fica um pouco mais tranquilo dentro de game. Tá bom, não entendi. Mas vamos que vamos, já vem o Noca, né, avançando na parte do corredor do bomb site A. Vem o Jimine também avançando pelo corredor. O Noca já vai avançando dentro do smoke. O Aventus consegue controlar o inimigo por ali. O Jimine já vai conseguir fazer o plant do bomb. Vai avançando rapidamente agora os jogadores do time da MD. Vai tacando uma granadinha por ali, tomando um pouco de dano, mas tem que ficar tranquilo por ali. O time da MD tá com dois jogadores apenas, vai tacando uma flashbang. O Aventus consegue fazer o plant do bomb agora. Vai tomando muito tiro, 19 de HP apenas. Enquanto isso, o Noca vai fazendo uma flashbang pra conseguir fazer o avanço. Vai tacando uma flashbang, vai fazendo um avanço em cima do jogador. Vai buscando trocação, acaba conseguindo uma bela finalização em cima do Six. Tem o posicionamento do outro inimigo, tem que marcar a parte das costas, agora o Jimine, são três jogadores contra dois, tem a vantagem numérica aí o time da HG, mas pode tomar um belo de um comeback. Fortinho consegue eliminação em cima do Jimine, vai conseguindo abrir a vantagem numérica pro time da MD agora, o time da HG, perdão, o time, o Fortinho por ali, já veio o Nokam fazendo a inversão rapidamente. Ventus consegue pegar o surpresa, o jogador que tá por ali, sabe o posicionamento do inimigo, vai tentar entrar no prefire, tenta buscar a trocação, consegue abrir a finalização em cima do Fortinho. São 2x1 agora, é hora do clutch deste Nokam. O Nokam pode fazer a finalização e garantir esse belo clutch tranquilamente. Bora B, já vai fazendo a inversão rapidamente agora em direção ao bomb site B, tem 49 segundos apenas, 37 segundos apenas, desculpa, vai subindo a escadaria do CT, vai avançar dentro do bomb site, não, ele vai em direção ao cavalo e vai fazer uma rotação pela parte do corredor aí, né, vai avançando no corredor, no cavalo, vai fazer uma rotação rapidamente, vendo se consegue pegar o seu peso com o jogador do bomb site B. Vai entrar agora no bomb site B tranquilamente, não vai ter ninguém por ali provavelmente, vai buscando trocação, consegue a bela finalização em cima do Tux, vai conseguir fazer o plant do bomb tranquilo e provavelmente vai conseguir fazer o clutch aí o jogador do time da MD. O Nokan tá com um posicionamento um pouco melhor do que o Fofão. Fofão, ele tá aí sozinho, ele conseguiu fazer duas eliminações muito importantes. O Noca, ele conseguiu pegar aquela eliminação em cima do Fortinho, o Fortinho não devia ter avançado. Se o Fortinho tivesse recuado naquele momento, ele tinha conseguido levar o round pro time da HG, mas ele acabou avançando e assim entregando o round para o time da MD. Já vai buscando trocação, acabou tomando um pouco de dano para o Fofão Bombeiro aí, né? Quem gosta do Fofão aí, digita a hashtag Fofão Bombeiro, consegue a finalização tranquilamente. O Noca, foi vacilo aí do Fortinho. Fortinho vacilou naquela hora, avançou em cima do cara, naquilo que ele avançou, garantiu o round já naquela hora, porque ele avançou dentro do bomb site B, pegou ele na zona do Turks e garantiu o jogo. Então temos um 7-3 para o time da MD, que abre a vantagem numérica tranquilamente, fica bem tranquilão. E já vai avançando aí o Fortinho, fazendo a marcação do bomb site B. Enquanto isso, o Turks está marcando a parte do CT, o Six está juntamente com ele, vai fazendo um avanço rapidamente. O Fofão está marcando a parte da escadaria, impedindo que consiga fazer um avanço. Vai tacando uma granadinha, mas consegue dar um pouco de dano. O Fortinho já vai sendo smocado. O Turks está por ali também, vai sofrendo uma granada nos seus pés. O Six está na parte do cavalo, pode fazer uma rotação, mas vai voltar para dentro do bomb site, fazendo um cover para sobre a sua equipe. Consegue fazer o plano de bomb site dentro do A, o time da MD. Vai o Fortinho fazendo uma rotação pela parte das costas, agora tentando pegar surpresa com o jogador por ali. Vai entrando no prefire na parte da vela para ali. Noca não consegue nessa zona do Six, vai entrando no prefire agora o Fortinho. Não encontra ninguém, Turks vai atirando em tudo e não encontra ninguém por ali também. O Fofão já vai entrando no prefire, o Mijão consegue eliminar a cima do Fortinho. São 4 contra 2, consegue o Fofão eliminar a cima do Nokan. É muito difícil agora a HG conseguir fazer esse clutch, é quase impossível, bem dizer. Já vai avançando agora no site o Fofão, já vai tomando muito dano, consegue eliminar a cima do Sargento. Vai pegando as costas agora o jogador, consegue a finalização em cima do Turks, vai avançando rapidamente. Tem posicionamento do inimigo, vai sendo eliminado pelo Gemini. Consegue o Turks avançar, mas não consegue tempo mais. Não tem mais tempo, a bomba foi explodida. Garante mais um belo round, o time da MD. GG, WP, GGMD, GGMD. E é isso daí, rapaziada. Fortinho, melhor Android. Mas o cara pode ser... GGMD, GG, GG, narrador, o que é Eminem? Eita, GG, GG, GG. Mas é isso daí, rapaziada. Agradeço a todo mundo que assistiu a live até o seguinte momento. Um big beijo para todos vocês. Até uma próxima live stream. Um big beijo, valeu, falou!